Colocar ninguém na nossa moto? Não, mas era todos muito caros. Onde é que está o próximo café? Cercal. É, no Cercal. Podemos levar maçãs e comer lá? A vizinha na bagageira é uma agarrada delas. Também estás sempre a reclamar, pá, por lá não fez nada. Está tudo bem? É isto, o que é isto? Poxa, lindíssimo. Não, na plagem, sou uma pinga de óleo.